Olá, galerinha! Tia Lorena mais uma vez gravando uma aula de história, tá? Lembrando que a gente vai dar continuidade ao que acontecia antigamente, né? E hoje vai trazer um assunto super interessante, que é sobre epidemias. Será que a Tia Lorena vai estar falando aí sobre o novo coronavírus? Claro, né? Nosso material é altamente atualizado. E aí hoje a gente vai estar começando, né? Falando sobre epidemias, até chegar nas pandemias, tá? E aí eu vou estar tirando essas dúvidas com vocês, que eu tenho certeza que antigamente, né? Os pais, os avós, os tios, né? Começaram a falar sobre isso e ainda tem aí alguma dúvida sobre essas tais informações. Ok? Vamos começar? Amores, nós vamos começar na página 229, falando de parteiras e barbeiros. Fala, tia Lorena, que nome estranho. Parteiras é quem parte? Não, gente, é quem fazia os partos antigamente, né? As parteiras eram as conhecidas como médicas daquele tempo, né? De gestação. Elas faziam, eu, inclusive, se vocês perguntarem para os avós, né? Com certeza eles vão lhe falar que realmente existiam. É, e as parteiras, elas ajudavam, né? Na gestação das mães. E os barbeiros é aquele mesmo que corta cabelo, né? Fazia a barba. E eles tinham umas outras funções. É interessante, né? Que esses dois, a gente vai ver muito eles, falando sobre eles, nas Santas Casas. Que a tia Lorena falou da semana passada, vocês lembram? Gente, vamos começar a história. Por favor, pegue o seu marcador de texto, tá? Vamos lá. As Santas Casas possibilitavam atendimento a todas as pessoas, fossem pobres e ricas. Passem o traço até aqui. No entanto, no ano de 1808, não existiam faculdades de medicina no Brasil. Por isso, existiam pouquíssimos médicos, pois eles precisavam estudar na Europa para se formar. Tia, por que a senhora quer chamar atenção para essa parte aqui? Interessante também que você passe até o traço aqui, tá? Deixa eu ver. Pronto, aqui. Por isso... Pronto. Exatamente até aqui. Tia, por que a senhora... Primeiro, gente, só podia viajar para a Europa quem tinha dinheiro, né? Então, antigamente, só era formado em medicina filhos de político, né? De fazendeiros que tinham dinheiro, não tinham total recurso. E aí, as santas casas que recebiam pessoas de todos os locais, de todos os lugares, né? Pobres ou ricas, porque eles não ligavam muito para isso, né? Eles tinham o auxílio da parteira, que é o que tem aqui, e barbeiros, nós vamos saber para quê. Por muito tempo, os barbeiros fizeram um papel de profissionais da saúde. Vocês sabiam disso, gente? Tia, barbeiro, o que é que um barbeiro vai fazer? Vai utilizar o quê? Vamos ver. Além de cortar barbas e cabelos, olha que interessante. Eles extraíam dentes e realizavam sangrias. Tia Lorena, o que é sangrias? Né? O corte, né? A retirada do sangue. Para aliviar dores de cabeça, febres e resfriados. Olha que legal. Gente, que interessante saber disso. Isso era uma das funções dos barbeiros naquela época. Hoje é assim? Claro que não. Hoje você vai te arrancar um dente. Você vai dar para um barbeiro fazer isso? Não, você vai procurar, né, um médico odontologista. Ou um dentista, né? Por realizar procedimentos médicos, eles eram chamados barbeiros cirurgiões. Porque realmente faziam pequenas cirurgias, né? Voltadas para isso. Vamos lá. Olha o que tem aqui no glossário. O nosso glossário tem assim, o que é sangria? Retirada do sangue por meio de cortes ou sanguessugas, que é um pequeno animal. Eu acho que vocês até já viram, né? Que é um animal gosmento. Semelhante a uma lesma, usado para sugar o sangue humano. Inclusive, faz mal, né? Isso hoje. Ó, aqui são barbeiros fazendo os procedimentos, tá? Os nascimentos eram realizados por parteiros, o que a tia Lorena falou no começo. Elas, passem um traço nisso aqui, elas também receitavam ervas medicinais para vários males. Tudo que você estivesse sentindo, a parteira sabia lhe dizer que erva você ia usar. Muitos barbeiros e muitas parteiras eram africanos e afrodescendentes, porque eles já trabalhavam com isso, tá? Já sabiam como manusear e como fazer isso aí sem utilizar muitos recursos. Por isso, passe o traço também. Esses profissionais utilizavam técnicas e conhecimentos tradicionais africanos no seu trabalho. Olha aqui, né? Vou voltar lá para os tempos dos ancestrais. Onde é que entra o povo africano, né? Ele já consegue ter essa troca de conhecimento. Tanto passando o que se sabe, como também colocando em prática.
Agora nós vamos aqui para o mão na massa. Prestem atenção que vocês vão utilizar as partes principais das parteiras e dos barbeiros, ok? Vamos lá. Mão na massa. Por que havia poucos médicos no Brasil colônia? Gente, eu já falei isso aqui. Por que que existia poucos médicos? Porque só podia ser médico quem se formasse na Europa. E quem era que se formava na Europa? Quem tinha o quê? Dinheiro. E era todo mundo que tinha dinheiro? Claro que não. Fazendeiros, políticos, né? Só quem tinha dinheiro que poderia se formar em medicina, né? Porque aqui no Brasil não tinha. Tia Lorena, é a partir de que ano começam a existir essas faculdades aqui no Brasil? Passou muito tempo, né? Inclusive aí, quando passa para você ver essa imagem que está... Deixa eu ver aqui qual é a página. Que eu digo já a vocês qual é a página. Pronto. Na página... Bem aqui no começo, pronto. Que se vocês verem os barbeiros, né? Faz o corte de cabelo e também operações cirúrgicas, você começa a perceber a deficiência que o Brasil tem de não ter uma faculdade. Tia Lorena, e quando é que houve essa faculdade? Quando é que teve? Em 1808. Tia Lorena, por que que 1808? Porque foi a chegada da família real, né, portuguesa aqui. A vinda deles, né, fez com que houvesse as faculdades aqui no Brasil, né? E só poderiam fazer quem tinha dinheiro. Já falei para vocês isso. Página 230. Epidemias no Brasil. Gente, o que é uma epidemia? É uma doença, né? Vou falar assim no geral, porque dá para você entender. É uma doença que afeta muitas pessoas em um mesmo local. Afetou naquele mesmo local, é chamado epidemia. Tia Lorena, quer dizer que a febre é uma epidemia? Gente, eu tô falando de doenças que afetam várias pessoas no mesmo local. Aquilo ali eu posso dizer que é uma epidemia, por quê? Porque se alasta, né? Se manifesta, tá bom? Epidemias no Brasil. Vamos ver quais são as epidemias que existiram aqui. Atualmente temos remédios, vacinas, técnicas e exames disponíveis. Com isso, muitas doenças podem ser descobertas, tratadas e curadas. Algumas doenças, como a varíola, era uma das primeiras epidemias que tiveram aqui. Foram, inclusive, erradicadas. Tia Lorena, o que é erradicadas? Acabadas, destruídas, né? Esses avanços médicos, porém, são muito recentes historicamente. Até os anos de 1900, muitas pessoas morriam de doenças que hoje são simples de serem tratadas, curadas ou prevenidas, como sarampo e tuberculose. Antigamente, isso aqui era uma epidemia que não tinha cura, né? Então, se descobrissem que alguém tinha, infelizmente, era só esperar a morte. Hoje não, porque tem tratamento, tem vacina, né? Então, a gente está aí com a tecnologia muito avançada. Não é à toa que aí muitos estudiosos, né, estão aí à procura da vacina do novo coronavírus. Aí tem aí o nosso glossário para saber o que é erradicado. Aí vem aqui. Para saber mais, existem pessoas contrárias à vacinação? Tia Lorena, me explique de novo essa frase. Existem pessoas contrárias à vacinação? Tem pessoas que reagem à vacinação? Ou a vacinação é só para prevenir? Tem. Tem pessoas que são alérgicas. E é isso que nós vamos saber. O que está dizendo aqui no Para Saber Mais. No início dos anos de 1900, uma em cada 5 crianças morria de alguma doença infecciosa antes de completar 5 anos. Primeiro, não existia aquela primeira vacina. Qual é a primeira vacina? BCG, né? Não existia ela. Então, por isso que as crianças iam morrendo e eles ainda não tinham descoberto nenhuma vacina que protegesse. Isso mudou com o desenvolvimento de vacinas para prevenir doenças. As vacinas fortalecem as defesas do corpo e previnem o aparecimento de muitas doenças graves. Por isso que é interessante, né, quando a mãe tem lá o seu bebê, o bebê seguir lá o calendário de vacinação, né, tomar as vacinas adequadas. Cada vacina deve ser aplicada na idade correta por um profissional da saúde, de acordo com a carteira de vacinação. É um direito, né, gente, seu, ter acesso à saúde. Então, você chegar aí no posto de saúde, por mais que você tenha dinheiro, que você não tem, que você seja rico ou pobre, é um direito à saúde. Então, você pode chegar lá que você vai ganhar uma carteira de vacinação e a mãe tem como acompanhar, que é um documento que todas as pessoas devem ter. Tia Lorena acabou de dizer isso. Apesar de todos esses benefícios, existem pessoas que são contrárias à vacina. Lembrando que eu não estou dizendo quem é certo e quem é errado, não estou dizendo isso, tá? Eu estou lendo algo que tem aí no livro.
Eles acreditam que as vacinas são as causadoras das doenças e por isso deixam de vacinar seus filhos. Para quem não sabe, gente, a vacina é um tipo de vírus que é colocado para prevenir aquilo que vai chegar, né? Essa atitude é perigosa, pois coloca em risco as pessoas que não se vacinam e faz com que as doenças erradicadas, as que acabaram, possam voltar e afetar as pessoas. A melhor vacina contra o movimento contrário às vacinas é a informação. Olha que interessante, passa um traço disso aí, passa. A melhor vacina contra o movimento contrário às vacinas é a informação. Ou seja, é tão interessante quando você procura a informação, saber de onde ela veio, saber se é realmente verdadeiro, né? Se é real, se você não tomar a vacina, você vai morrer ou algo parecido. Então é interessante primeiro você verificar as informações para depois, né, ficar contra algo que todo mundo acha correto, maioria. Página 231. Olha o que a tia Lorena falou, já está aqui, ó. Como surgem as epidemias? Quando uma doença afeta muitas pessoas de um mesmo local, é chamado epidemia. Até aqui. Ao longo da história, as epidemias sempre estiveram presentes no Brasil. Uma das razões que favorece o desenvolvimento de uma epidemia é o desconhecimento sobre a doença, né? Quando você não sabe qual é a doença. Como tem aí o coronavírus, né? É preciso saber como uma doença é transmitida, como é contraída, quais seus sintomas e como deve ser tratada. Por isso, ações educativas e aulas de ciência são muito importantes. Conhecendo mais as doenças, sabemos como nos proteger delas. Epidemias podem se fortalecer por falta de medicamentos. Isso aqui é verdade, tá, gente? Quando você não sabe, né, que você não procura saber, é interessante que você procure saber os sintomas que você tá e vai procurar aí um profissional, né, daquela determinada área. Em comunidades muito afastadas, é comum que faltem vacinas e remédios. Há cidades no norte do Brasil, como a região amazônica, né, você sabe que é as que sofrem mais, que só podem ser acessadas por meio de barcos. Isso torna o transporte de remédios muito demorado e dificulta o tratamento imediato das pessoas contaminadas, por isso que tem um maior número de mortes. Muitas doenças são transmitidas às pessoas por mosquitos, águas contaminadas e esgotos ao céu aberto, né, que não são tampados. Uma das formas mais efetivas para prevenir essa doença é o saneamento básico. Olha o que é aqui, ó. Saneamento é a coleta e o tratamento de esgoto, a limpeza das cidades e o fornecimento de água potável à população, coisa que a gente tem que ter. Atualmente temos vários meios de evitar epidemias, porém ao longo da história do Brasil elas foram muito comuns. Aqui eu tenho um exemplo, né, gente? Olha a sujeira que está aqui, né? Você tira por esse primeiro começo aí, por esse lado que está falando sobre isso. Fácil ou foi difícil nossa aula? É legal porque você aprende coisas novas, né? Nossa aula de história falou sobre epidemia. Se você quiser saber mais, né, procure no Google, procure outras informações. Como aí o nosso livro diz que a base, né, é a informação. Então é muito interessante você saber algo que você está curioso, tá certo? Meus amores, vocês vão precisar disso aí para responder o dever de casa. Conto com vocês, tá certo? E a tia Lorena está aqui para ajudar. Beijão e a gente se encontra na próxima aula.